sai, o que vocês vão fazer? Fala, sai, você baixa, leva a frente, coloca, puxa e para ali de novo. Tá? Então prepara. Sai. Sua cabeça já era, então isso. Melhorou. Sai. O que, que tá achando, Mayra? Olha, vai ser difícil, mas é legal. Mas o tatame também não vai ser fácil pra eles. Pra eles não. Mas deixa que a gente tá no seco. Na hora que for pra água, tá de barco. E já sai fazendo aquele de girar e tudo, né? Essa brava. Não, sem girar. Vamos fazer uma mãozinha. Vai! Oi! Seca, né? Alice, eu acho só que... Só tem uma coisa, eles vão apanhar. É... Olha aqui, ó. Eu acho que eles arrumaram um problema pra eles lá no final. Eles vão apanhar.